pessoal! Sejam bem-vindos à nossa terceira temporada da série Ciência na Pandemia. Espero que vocês aproveitem o material dessa temporada, desses próximos vídeos, lembrando que muitos conceitos bem importantes já foram mencionados nas outras temporadas pelos nossos colegas. Então, se você ainda não assistiu os outros vídeos, aproveite e corre lá! O meu nome é Patrícia Stocco e sou professora do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Olá, me chamo Gislaine Fongaro e também sou professora do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia da Universidade Federal de Santa Catarina. O tema dessa temporada certamente desperta muito interesse para todos nós, pois estamos a toda hora sendo bombardeados de informações pela mídia sobre a importância dos testes diagnósticos, sobre o grande investimento na compra desses testes, dentre outras informações. E muitas vezes, nós não conseguimos entender o porquê se usa um tipo de teste, outras vezes se usa outro tipo de teste. Então, o nosso objetivo aqui é apresentar os fundamentos de cada teste, utilizando e contextualizando o melhor cenário de utilização de cada um deles. Bem, pessoal, existem muitas doenças virais que podem causar sérios problemas nos seres humanos. Podemos destacar as meningites virais, herpes, AIDS, ebola, hepatites, gripe e agora Covid-19. Para o diagnóstico dessas doenças, a primeira etapa é a coleta de amostras do paciente suspeito. No entanto, não dá para usar o mesmo tipo de amostra para tudo. O tipo de amostra a ser obtido deve considerar qual doença suspeita e também quais os métodos de diagnóstico que são mais adequados e existentes para cada tipo de doença. As possibilidades de amostras clínicas que podem ser coletadas para se fazer o diagnóstico incluem sangue, sustrações, fezes, urina, líquidos e secreções corporais, como líquido amniótico, líquor, escarro, dentre outras, além das amostras de tecido diretamente, como nas biópsias. No entanto, reforço que temos que saber as especificidades de cada infecção. Como assim? Não adianta a gente querer diagnosticar meningite viral usando uma biópsia de pele, por exemplo, ou ainda diagnosticar herpes usando amostras de fezes. Mais especificamente, para o novo coronavírus, o SARS-CoV do tipo 2, o agente causador da doença chamada Covid-19, deve-se considerar que a princípio se trata de um vírus classificado como respiratório. Assim, o mais coerente é pensarmos em amostras que envolvam o trato respiratório, certo? No entanto, também temos que correlacionar com os métodos de diagnóstico disponíveis para cada uso específico. Nem todas as metodologias já foram otimizadas para todos os patógenos. No caso de Covid-19, existem duas metodologias principais que estão disponíveis para fazer o diagnóstico de tal doença. Um método sorológico, que vocês devem ter ouvido como teste rápido, e um método molecular, mais conhecido e famoso como RT-PCR. Não se preocupem, que nos próximos vídeos vamos detalhar bem cada um desses métodos e dos termos envolvidos neles. Para o teste rápido, é necessária a obtenção de amostras de sangue do paciente. Enquanto para o método de RT-PCR, as amostras necessárias são secreções ou suaves do trato respiratório. Para a coleta de qualquer amostra biológica, deve-se seguir todas as normas de biossegurança, desde o contato com o paciente, transporte e manuseio desses materiais biológicos. O uso de equipamentos de proteção individual, os EPIs, é obrigatório e inclui a utilização de máscara de proteção, preferencialmente uma do tipo N95. Também envolve o uso de jalecos descartáveis, óculos e luvas.
para o primeiro tipo de teste, chamado de teste sorológico, teste rápido, a amostra utilizada é o sangue. Agora, por que o sangue? Tem vírus no sangue da pessoa infectada? No sangue, nós normalmente não encontramos o vírus em si, mas encontramos os anticorpos, que são proteínas produzidas pelo nosso sistema imunológico especificamente para combater o vírus. E o teste sorológico, nesse caso, ele procura os anticorpos e não o vírus diretamente. A forma mais fácil de se obter este sangue para os testes é fazer uma punção digital, ou seja, um profissional da saúde habilitado faz a limpeza adequada da ponta do dedo e com uma lanceta estéril faz uma pequena perfuração no dedo, a partir da qual se coleta uma gota de sangue que pode ser utilizada diretamente no teste. Também pode ser realizada a coleta de sangue por punção venosa padrão, e o sangue coletado pode ser utilizado diretamente no teste ou ainda ser separado previamente nas suas frações. Quando colhido em tubo sem anticoagulante, pode-se utilizar o soro. Quando colhido com anticoagulante, pode ser utilizado o plasma. Cada teste traz uma especificação para isso. Para o segundo tipo de teste, que é o teste baseado em RT-PCR, o mais comum na rotina, nos hospitais e centros de triagem, é a coleta de amostras do trato respiratório superior, que pode ser feita a partir de suave nasofaríngeo e suave orofaríngeo. Bem, pessoal, o suave nada mais é que uma haste de plástico com uma fibra sintética na extremidade, semelhante a um cotonete. Para coletar as amostras de suave de nasofaringe, é necessário inserir a haste na narina paralelamente ao palato, que é o céu da boca. O suave ele deve atingir uma profundidade igual à distância entre a narina e a abertura externa da orelha. Quando atingir a profundidade necessária, deve-se deixar o suave no local por alguns segundos para absorver as secreções. O suave deve ser removido lentamente, girando este a 360 graus. Para a coleta de suave de orofaringe, o suave deve ser colocado até a faringe posterior, tomando cuidado para não tocar a língua do paciente. Após a coleta, os suaves devem ser colocados imediatamente em tubos estéreis, contendo um líquido apropriado que mantém a amostra íntegra. Esse líquido é chamado de meio de transporte viral. Se os dois ou mais suaves de um mesmo paciente forem coletados, todos os suaves devem ser colocados em um único frasco contendo esse meio de transporte viral. É importante que a coleta das amostras seja muito bem feita, pois esse é um dos principais motivos de termos testes chamados de falsos negativos. Ou seja, o paciente tem SARS-CoV do tipo 2, mas o teste está negativo. O principal cuidado em relação à coleta deve ser o de garantir que o suave contenha material biológico em quantidade suficiente e que não tenha excesso de sangue, saliva e outras secreções que podem ser inibidores de reações no teste que será realizado. Outra preocupação é o armazenamento. Essas amostras devem ficar refrigeradas entre 2 a 15 graus. O transporte em tempo hábil até o laboratório habilitado para se realizar o teste é imprescindível, sendo que o ideal é que seja processado em até 72 horas. Outras amostras, como o lavado bronquioveolar, escarro e até fezes, também podem ser utilizadas para o diagnóstico por RT-PCR. No entanto, a coleta dos dois primeiros não é recomendada devido à grande possibilidade de produção de aerossol e de contaminação do ambiente de coleta e do profissional envolvido nessa coleta. Nós vimos hoje que vários tipos de amostras podem ser obtidas de um paciente com suspeita de uma infecção viral. No entanto, nem todas as amostras podem ser utilizadas para diagnosticar qualquer tipo viral.
para o diagnóstico do novo coronavírus especificamente, dois tipos de testes estão sendo utilizados. O teste sorológico, que utiliza o sangue do paciente, e o teste de RT-PCR, que utiliza a amostra do trato respiratório. Agora, você deve estar aí se perguntando, o que acontece com essas amostras biológicas quando elas chegam no laboratório? O que se faz com esses testes? Não percam nossos próximos episódios para obter essas respostas.